Vamos ver se está. Vai pegar papel. Nossa, tá só $40, Vitor. Jesus. É o anjo prometendo pros reis. Falando pra Maria, eu acho. Nossa, que legal. Tá falando pro José. não tá com medo, não ficar com medo, né? Ai, meu Deus. Casamento. Jesus fazendo milagre do casamento. No teto. Nossa, eu achei muito legal. Nossa, que interessante a história da Bíblia em formato de quadrinhos, né? De gibi. Que fofo. Anne, olha esse. Amei.